Carlinhos Bala, o torcedor de Pernambuco quer saber, rapaz. Parou de jogar? Não, ainda não, né? Tô descansando um pouquinho aí, mas aí o mês que vem aí, depois da Copa da Confederação, já dei algumas coisas aí em vista para o povo que tanto cobra para ver o Carlinhos Bala jogar novamente. Ô Carlinhos, você tá quanto tempo sem jogar uma partida oficial? Seis meses. Só na tradicional peladinha, academia? É, a gente vai se preparando, né, Walter? A gente vai pra academia, vai bater umas peladinhas para não perder o ritmo. Claro que você perde, né? Uma coisa você tá disputando competição, outra coisa você tá batendo pelada, mas... De vez em quando comentarista, né, Bala? É, bom, tem que aprimorar um pouquinho de tudo, né? Daqui a pouco aí a gente tá parando aí, então já tem que ir pro lado de comentarista e repórter, assim que nem vocês. Ô Bala, qual a tua perspectiva aqui, rapidinho, pra Esporte Náutico Santa Cruz, pelo que você tá vendo aí no Brasileiro? Olha, tá muito cedo ainda pra comentar, né? Eu acho que o campeonato, toda a série que vão disputar é dificílimo, tanto a A, B e a C. Eu acho que com a chegada do Marcelo aí o Sport vai crescer bastante, né? O Náutico ainda vai começar a se entrosar e também com a chegada do Santos, né? Tem tudo para fazer um campeonato tudo maravilhoso, né? Mas o campeonato é longo, vamos esperar para ver o que vai acontecer. É, vai começar a Série C, ele vai começar, a A vai para a segunda rodada, a Série B foi a segunda. Então assim, eu acho que a expectativa é positiva, né? É só acreditar que vai dar certo. Rapaz, deixa eu ver aqui, você tá com a chuteira na mão aí. Chuteira é essa, Bala? Da Adidas. Vim preparar logo a chuteira para poder já botar ela ali na mala, porque a qualquer momento já estamos partindo.